É mesmo o fim da história do projeto das cagalhetas? Certamente, sim. Como costumo dizer por diversas vezes, a história nem ata nem desata e, por isso, há que dar-lhe um rumo neste canal e o caminho mais certo será mesmo terminar. Poderei, eventualmente, de vez em quando, fazer uma ou outra referência acerca do projeto mais propalado do lugar do Cimo do Monte, mas será pouco provável. De facto, o lugar do Cimo do Monte continua no mesmo sítio e o projeto, mesmo não sendo sujeito a desenvolvimentos, continuará também com reuniões inflamadas, para além dos acesos comentários em reuniões paralelas, ocorridas em muitas das esquinas da aldeia. Dos que fazem parte do empreendimento, e não só, são muitos os que têm influenciado as vidas dos habitantes do lugar e das ovelhinhas e carneiros dos currais. Pronto, são carneirinhos a deixarem conduzir-se por interesses, prometendo-se-lhes uns rebuçados e melhores condições de vida, suportadas por organizações criadas para o efeito, como é o caso da fundação daquela claraboia especial para a observação das paisagens mais interessantes. Os que assistiram ao vídeo anterior, com toda a certeza, chegaram à conclusão que existe no cimo do monte uma grave falta de clareza e discernimento nas inteligências dos sócios do projeto das cagalhetas, tendo como consequências querelas pessoais que prejudicam as políticas de crescimento económico, dando origem a queixumes sucessivos perante o cada vez mais embrutecimento da população cimo-de-montina. Se bem se lembram, a ideia inicial das cagalhetas era transformá-las em produtos naturais de fertilização das terras de cultivo, mas ultimamente parece haver vontades em convertê-las em produtos alimentares, crocantes por fora e macios por dentro, tal como afirmam nas suas campanhas publicitárias os menos escrupulosos e os mais habilidosos e aldrabões. De modo que, com tanta baralhação, eu mesmo sinto-me incapaz de dar andamento à história. Recordo-me que tudo começou de uma certa conversa muito animada, acompanhada na altura por saboroso pão de milho, rodelas de chouriço e azeitonas, na antiga tasca do centro da aldeia, a altas horas da noite, em que se discutia sobre uma tal personagem de braços no ar. Clicando aqui ao meu lado nesta ligação, poderão os interessados aceder a esse vídeo que é o início da história. Fico por aqui, prometendo novos vídeos dedicados às paisagens de Trás-os-Montes e Alto Douro, às suas gentes e culturas, e novas histórias, verdadeiras ou ficcionadas. Por hoje é tudo, e por favor, subscrevam o canal Netbila do YouTube.